dia, estamos no Centro Espírita Altivo Confiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Hoje é dia de agradecer. Precisamos agradecer pela reencarnação, pelo que nos acontece no dia a dia. O Arthur, o que você agradeceu hoje, Arthur? Pelo biscoito e pelo suco. Pronto. Na hora de lanchar, na hora do cafezinho de manhã, na hora do almoço, tem sempre que agradecer, não é isso? A gente agradece pelo alimento e pelo dia e pela reencarnação. A mensagem do Dr. Herman. As leis de Deus convocam o ser humano à dignidade, à luta, aos espinhos da jornada. Mas, ao lado das manifestações de dor, observem quantas alegrias o Divino Mestre nos reserva ainda em nossa trajetória aqui na Terra. Temos muito que agradecer, até pelas nossas dores, que é o momento de muito aprendizado. Tudo passa e devemos sempre perguntar o que eu aprendi, o que eu estou aprendendo, e assim progredir sempre. Muita paz. Tá gostando? Tá gostando? Eita! Cadê sua irmã? Tá dormindo?